viver momentos inesquecíveis. Descobrir novas experiências. Para aqueles que buscam ir além. Cartão Ultra Blue BTG Pactual. É tempo de ir além. Converso agora com a empresária do ano da galeria da nona galeria de notáveis de Money Report, a empresária Tânia Bulhões, presidente do conselho e diretora criativa da marca Tânia Bulhões. Querida, como é que você faz para conciliar o conceito de design europeu com o conceito italiano na porcelana, que é o forte da sua atuação? Como é que você faz esse mix e essa conjunção para conseguir atrair o seu público? Primeiro, muito obrigada. Estou muito feliz, muito honrada de ter sido escolhida. Um prêmio tão bacana, fico muito feliz mesmo. É o seguinte, eu trabalho com porcelana há muitos anos. Eu pinto porcelana desde o começo da minha vida, desde que eu tinha 14 anos. Então, assim, para mim, sempre eu procurei o melhor, a melhor qualidade para o meu cliente. E há muitos anos, a minha avó já tinha porcelana Limoges da França em casa e eu achava aquilo uma qualidade incrível e era sempre muito reverenciado. E nunca pensei que um dia fosse comprar a Royal Limoges, a fábrica mais antiga de Limoges na França. Então, o que eu levei? Eu levei o design brasileiro. Toda essa inspiração minha, que é com a natureza brasileira, para o expertise de produto da França. E agora eu estou trazendo também o expertise da França para a fábrica que a gente está construindo aqui em Minas Gerais. De onde é que surgiu a ideia de fazer esse mix entre loja, bar e restaurante? Isso ajuda a impulsionar os negócios? É uma boa maneira de divulgar a marca, de se aproximar dos clientes? Sim, com certeza. Eu sou uma marca conhecida por louça e por perfumes. E a louça, mais do que uma experiência, um expertise de gente fazer o cliente comer comidas gostosas, mineiras. Então, foi trazer a experiência do mercado do gourmet, vamos dizer assim, mas para trazer essa experiência da marca, do cliente com a marca, com o lugar, e deu muito certo. A gente está super feliz. A gente tem o bar, a gente tem o restaurante do Comida Franco-Mineira, que estou misturando exatamente esses dois lados. Querida, muito obrigado. Obrigada. Regenerar. Dar nova vida a algo. Melhorar. Restaurar. Ressignificar. Regenerar. Gerar outra vez. Nós existimos para regenerar. Regenerar o planeta A. Porque não existe planeta B. Ambipar, a líder em gestão ambiental.